Para você que acredita no Big Bang, ou Darwin, ou essas outras histórias mitológicas, vou lhe dar mais detalhes sobre a Arca de Noé. As dimensões dela você pode pesquisar no Google, mas elas comportavam 120 mil animais. Existem milhões de espécies no planeta Terra, as espécies científicas. Entretanto, Noé não precisou levar nem insetos e nem animais marinhos, pois houve o dilúvio. Sobraram cerca de 30 mil espécies. As espécies primárias chegam a ser, no máximo, a 1000 espécies. A partir dessas espécies primárias, pode-se gerar todas as outras tipos de diversidades que existem no planeta Terra. Cerca de 250 civilizações noticiaram e registraram historicamente o fato do dilúvio. Todas contaram a mesma história. O arco-íris que nós vemos no céu é um sinal que Deus deixou para dizer que nunca mais irá destruir a Terra novamente por um dilúvio. Este é um sinal dele para com Noé e todos os seus descendentes. Ah, e não vão pela ideia de filmes de Hollywood onde existiam pedras que falavam, incentivando o paganismo das pessoas a assistirem tal filme, ou acreditar que haviam mais pessoas na arca. No Gênesis fica claro que Noé entrou somente com seus filhos, sua mulher e as mulheres de seus filhos. E também ninguém nasceu durante essa viagem, não houve parto. A viagem da arca de Noé pelo percurso de tempo que durou o dilúvio. Dica, leiam Gênesis. Ali você entende.